momento. Descida no Brasil, levantamento na boca do gol. Encaixou. É nosso, é nosso, é nosso, é nosso, é nosso. É da Chape. É da Chapecoense. Gol! Essa vai para os guerreiros da Chape. É do Brasil. Menos de 2 minutos da etapa final de tanto insistir. O Dudu apareceu de cabeça para colocar lá dentro. Em homenagem ao eterno Deva Pastovic. Cara, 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 cara. Dudu apareceu para colocar lá dentro de cabeça. Em memória dos guerreiros da imprensa. Ari Ferreira Júnior, o nosso Ari Júnior. Guilherme Marques, Guilherme Vanderlaz, Giovanni Klein, Bruno Mauri da Silva, Djalma Araújo Neto, André Podiak, Lion Espíndola, Vitorino Sherman, Rodrigo Santana, Deva Pascovic, Milácio Pereira, Paulo Clemente, Mário Sérgio, Renan Agnolin, Fernando Noessi, Edson Ebelini, Gelson Galioto, em homenagem a vocês, guerreiros da imprensa, aos guerreiros da Chape, no jogo da amizade, Dudu coloca lá dentro, com 2 minutos da etapa final, no fundo, o da Chape, vamos Chape na reconstrução, vamos abraçar a Chapecoense, é nosso, é do Brasil, em homenagem aos guerreiros da Chapecoense, bata palmas e não pare mais, Chapecoense, o segundo time de todos os brasileiros, a seleção canarinho coloca lá dentro, Dudu de cabeça, na insistência colocou no fundo do barbante. O Brasil é tudo nosso, 0 Colômbia.